Fala, galera, hoje eu estarei aqui explicando lendas urbanas no Tikingan. E vai ser uma série, vai ter 5 episódios dessa série que eu posso lançar em breve ou até 2 no mesmo dia do lançamento de um. Então, antes de começar, já se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo novo. E se você quiser participar de algum vídeo meu, é só tentar me procurar em um server. Eu posso estar em qualquer server. Só se você tiver sorte, né? Então bora começar. Tá bom, vamos começar. Eu coloquei todos esses mobs aqui pra explicar, pra mim não ter desconforto. E quando eu tô sozinho, eu sinto um desconforto. Mas a lenda que nós vamos explicar é a lenda que o Davi Pro já testou. A lenda da galinha de hack de códigos. Eu já vi vídeos dela, mas na verdade não vai ser ela, gente. Às vezes eu interrompo, né? Que eu não conheço muito sobre essa lenda, então vamos trocar de lenda. Deixa eu ver. Tautic. Bem, o Tautic é uma criatura, muito... que aparece, só que o creepypasta, ela é muito famosa na comunidade do Tikingan. Que bem, ela é bem famosa porque ela era uma lenda bem conhecida, muita gente tentava invocar ela, mas porém, muita gente via ela usando versões pirateadas. Tikingan, elas procuraram uma versão muito antiga do Tikingan que tinha essas lendas para poder baixar e jogar, e muitos youtubers fazem isso até hoje. Então, gente, tem um porém. A lenda do Tautic, ela é simplesmente uma das lendas mais famosas. E eu já disse isso, por quê? Porque muita gente tenta invocar ela. E a única prova que comprova que é real é no mapa Shallow House Z. Por quê? Porque lá na capa do vídeo, o Shallow House Z tem uma coisa que nenhum outro mapa tem. É o Shallow House, mas só que todo destruído. Porque tem uma teoria, não vou falar essa teoria. E em uma parte específica do mapa e como tem baixa qualidade, a foto dá pra ver uma criatura em um beco da casa grande, que comprovam que seja o Tautic. Isso faz muito sentido, porque quando a gente passa da sirene lá que spawna no Siren Head, a gente encontra uma casa, que é o segurança, que fica vigiando o local. E daí tem uma imagem. Se a gente vê nessa imagem, o Tautic tá lá. Então isso comprova que ele realmente é real. Mas ainda não temos provas que ele realmente é real, já que a comunidade é enorme e tem vários relatos que pessoas avistaram ele. Ou pode ser apenas mitos, ou pode ser verdade, porque o Tikingan nunca fala nada. E é bem estranho falar isso em voz alta. Agora vamos para a próxima lenda. Scary Chicken. O Scary Chicken era uma das primeiras lendas do Tikingan. Uma das lendas mais antigas do jogo, porque ele era simplesmente... tinha uns óculos vermelhos. Eram uns óculos vermelhos e segurava uma tocha. E já até tentaram fazer um truque comigo um tempo atrás. Tinha um cara que tava me perseguindo com a skin desse personagem. Eu atirei nele, ele deitou. Daí eu tive que correr pra me esconder. Era tipo uma brincadeirinha de 1º de abril, sabe? Mas então, daí como essa lenda é bem antiga, muitas pessoas começaram a fazer a skin dela pra fingir que eram, lembra que quando você inventa uma lenda, pega muita visualização? Algumas pessoas fingem que é o Scary Chicken que tá lá no seu mundo tentando te matar. Mas isso é claramente mentira, porque se você perceber, se tiver um nick, não é real, porque lendas não tem nick. Como eu falei, o Tautic não tem
nick. Na verdade, eu não falei que o Tao Chicken não tem nick, porque se ele tivesse nick, ele seria um jogador. Então, digamos que essa lenda pode ser real ou não. Agora vamos para a próxima lenda. Que é uma lenda bem famosa que muitos conhecem. Próxima lenda é SCP-890. Se eu tô certo, com certeza é SCP-990. E por que eu acho que é 990, eu não sei o motivo. E por que eu tô falando dele aqui nesse vídeo? Porque, tipo, ele é uma das lendas mais misteriosas. Já teve uma skin no jogo e muitos comprovam que ele é real. E por que eles comprovam que é real? Porque em um mapa específico ele aparece na janela. E ele também aparece no mapa Fortes, que é o mapa de guerra. E a minha teoria sobre ele é que ele é um espírito de uma galinha que morreu durante a guerra. Toda lenda tem uma teoria, né? Essa é minha teoria, que ela era uma galinha que tava na guerra e ela morreu. Mas ela voltou, mas só que seu espírito voltou. E é bem pesado isso, essa teoria. Agora não Oliver, para. Não comprove se que essa lenda é verdade ou não, porque já que ela teve uma skin e muita gente usa essa skin pra assustar as pessoas, ela pode ser real ou não. A gente ainda não tem evidência se ela é real ou não. Agora vamos para a última lenda. E essa lenda com certeza você já conheceu. A próxima lenda, eu não me lembro o nome, mas eu lembro que ela aparece no Fortes. Ela é uma galinha distorcida com seus olhos extremamente saindo um líquido preto. É bem assustador ver isso e tem várias gravações que mostram ela. Gravações de mentira. E não comprova-se que ela é real. Porque, tipo, ninguém sabe o modo de invocar ela. Olha, para. É bem difícil tentar invocar uma lenda sendo que ela pode ser real ou não. Mas é bem estranho tentar invocar uma lenda. E por que eu tô fazendo esse vídeo? Porque eu queria só falar se essas lendas são reais ou não, e explicando elas. E também agora vamos para o próximo nível, que eu vou explicar o que essas lendas dão quando elas spawnam. A primeira lembra que eu não me lembro, que eu acho que era Scary Chicken. Porque como eu não sou conhecido por ser muito bom em lembrar coisas, eu me lembro de bastante coisa, mas não me lembro de nada por estar falando tanto. Deixa eu tentar me lembrar aqui. O Tao Chicken. Tipo, quando você invoca o Tao Chicken, se você conseguir de alguma maneira, você pode ficar com um desconforto, tipo, sensação de você estar sendo observado, até ver aparições, tipo, spawnar sangue no mapa do nada. Esse é meu boato, ele pode spawnar sangue do nada. Isso dá desconforto. Igual no jogo Cat Simulator, que eu vou fazer um vídeo explicando ele aqui no canal. Então, daí depois, agora vamos para a próxima, que é o Scary Chicken. O Scary Chicken quando ele aparece no seu mapa, que só aparece no Proto 07, é bem estranho ver ele. Tipo, não faz sentido. Não dá muito desconforto, porque ele só segura uma tocha. Mas se você colocar no modo escuro, daí dá um desconforto bem. Daí quando você sai da sua base, toma um susto. Isso dá muito desconforto, sério. Acredite em mim, mano, dá muito desconforto quando você invoca uma lenda. Agora a lenda do SCP-890. Mano, essa daí dá muito desconforto, sério. Porque você pode ouvir, pra mim, ela dá muito desconforto igual os outros anteriores. Por quê?
porque ela simplesmente aparece com muita frequência e ela pode aparecer em diversos lugares. Spawnar em um lugar, em outro lugar. Mano, isso é muito estranho. Tipo, é bem estranho pensar nisso. Como eu já falei isso, mas já faz bastante vezes, que isso é bem estranho. Tipo, desconforto, dá uma sensação estranha. E também, quando você acha que ela não aparece, dá uma sensação estranha de você estar sendo observado. É, eu pulsei aqui porque apareceu um bicho. Ah, deu uma fechada. Tô tentando fazer um... Tipo, dá muito desconforto. Quando dá a observação de você tá sendo observado, é uma sensação muito estranha. Tipo, você tá sozinho, no silêncio, sem nada. Isso dá um desconforto, tipo, isso cria uma sensação de estar sendo observado, de alguém te observando. Isso já aconteceu comigo várias vezes. Às vezes eu não me sinto observado no jogo porque tá muito vazio. Eu saio do jogo. Porque, tipo, quando eu tava... Como o meu irmão, em um dia tava... O tiquinho do celular do meu irmão atualizou e o meu não. Que não saiu pra smartphone ou Android. Sei lá o que. Daí meu irmão conseguiu jogar e eu não. Daí só tinha muito pouco jogador jogando nessa versão. Quase todo mundo já tinha atualizado. Só tinha 2 servers e poucas pessoas jogando nesses servers. Quando eu senti um desconforto, Oliver, para, meu Deus. E também, o problema é que quando eu ficava, tipo, com desconforto, meu coração acelerava, assim, batendo mó rápido. E eu saía do servidor muito rápido, achando que ia acontecer algo comigo. Agora vamos para a última, né? Essa galinha que escorre sangue preto pelos olhos. Sei lá, é muito bizarro de falar isso. Mas então, é muito bizarro essa galinha, por quê? Porque ela, além de ser uma criatura grotesca, ela ainda é tipo muito assustadora. Ela pode spawnar em qualquer lugar do mapa. Você tá lá de boa, já invocou ela, tá esperando ela aparecer. Ela pode aparecer atrás de você, pode aparecer na sua frente e depois desaparecer. Depois ela pode aparecer atrás de você, pode aparecer nas câmeras se você tiver feito uma base. Isso é muito estranho, sério mesmo, isso é muito estranho. Eu não gosto dessas lendas, por quê? Porque ela, além de dar muito susto na galera, elas ainda dão um desconforto. Tipo, você sai do negócio, daí quando, em vez de você sair, você leva um pedaço. Ele te dá um brinde junto, que é medo. Pelo amor de Deus, mano. Então, eu vou ter outro vídeo. Eu vou testar mais lendas urbanas. Não, testar não. Explicar mais lendas urbanas. Eu vou pesquisar muita lenda urbana. Não, vou pesquisar muita lenda. Tipo, eu tô falando a verdade. Mano, faz 2 dias que eu tava no hospital. Aí ontem, agora eu tô perguntando de novo. Tá, mas então, gente, eu vou pesquisar uns 25 lendas urbanas. Porque tem uma comunidade recheada de lendas urbanas. Então, gente, muito obrigado por assistir. Eu espero que vocês tenham gostado. Já deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo novo e nenhum episódio novo. Então, tchau, gente. Muito obrigado por assistir.